Invadiu aqui, tá indo no Neymar tirar uma foto, né? O torcedor que tá lá no fundo no Ederson já tá sendo retirado e o outro que tá aqui no Neymar tá tirando a selfie. Os seguranças estão chegando para retirar. Imagino que tenha sido por isso que o Diniz parou e o menino que tava no Neymar conseguiu escapar dos seguranças. Um segurança caiu no chão, já tá uma confusão.